apartamento à venda, prédio, o apartamento. Aí foi bonito. Amor, assim, o lugar é lindo. Ai, aquela ali, ai, pequenininho, mas ela fazendo sala, já, já não consigo imaginar. Bom, mas aí a gente tenta vender um imóvel para conseguir comprar. Bom, nada resolvido. No final do ano, o casal resolve ter o segundo filho.